turminha! Tudo bem com vocês? Vamos cantar a musiquinha da nossa historinha? E agora, minha gente, uma história eu vou contar. Uma história bem bonita, toda a gente vai gostar. Hei, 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 tra-la-la, hei, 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 tra-la-la-la. Zip, zip, zá, a boquinha vai fechar. Zip, zip, zô, a boquinha já fechou. Pega a chavinha, tranca a boquinha e coloca ela no bolso. Vamos lá? Ouvindo isso, o filho mais jovem foi direto à corte real, seguido pelas filhas do dono da hospedaria, pelo padre e pelos dois lavradores, é claro, né? Quando a filha do rei viu aquela estranha procissão, ela imediatamente começou a dar muitas gargalhadas. O rei, no entanto, não gostou da aparência daquele simples rapaz com o ganso e mudou de ideia sobre a promessa que havia feito. Você só poderá casar-se com a minha filha se trouxer alguém que consiga comer uma montanha de pães, ele falou. Então o rapaz voltou para a floresta onde havia encontrado o ganso. Ali encontrou o mesmo homem, sentado no topo de uma árvore, assim como antes. Então o rapaz voltou para a floresta onde havia encontrado o ganso. Ali ele pegou e falou para o homem: olha, você sabe onde encontrar mais comida, não sabe? O moço falou. Aí ele falou: sei sim, respondeu o rapaz, levando-o para a corte real, onde uma montanha de pães havia sido assada. O homem comeu, comeu e comeu muito. No fim do dia, a montanha de pão tinha sido toda consumida. Ui, depois o homem desapareceu. Mas o rei ainda não estava satisfeito. Se quiser casar-se com a minha filha, terá de me trazer um navio que possa navegar tanto na terra como no mar. Mas o rapaz era mais esperto do que parecia ser. Aquele homem velho já havia me ajudado duas vezes, ele pensou. Por que não me ajudaria a terceira? Ele então retornou à floresta para falar com o homem. Como esperava, ele o encontrou sentado. Visto que é bondoso e generoso, irei ajudar. Por mais essa última vez, disse o homem. De repente, apareceu um navio com rodas e velas parado perto deles. O filho mais jovem subiu a bordo e navegou no navio por campos, lagos, prados e rios, fazendo todo o caminho de volta para a cidade. Avistando aquilo, o rei não conseguia acreditar no que via. Ele sabia, porém, que não havia nada o que fazer. Mesmo relutante, concordou enfim com o casamento. Assim, aquele filho mais jovem, que era caçoado e zombado, casou-se com uma princesa e se tornou-se príncipe. Com o tempo, o jovem casal herdou todo o reino. Os irmãos e pais do filho mais jovem imploraram seu perdão por terem caçoado dele. Tendo o coração generoso, o jovem convidou-os para morar em seu reino. E todos viveram felizes para sempre. Quem gostou da nossa historinha, turminha? Muito bom! E agora, minha gente, nossa história terminou. Bata palma, quem gostou? Agora, turminha, ó, vocês sabiam que domingo é o dia dos pais? É, domingo é o dia do papai. A Prolânia vai fazer uma história musical. Espero que vocês gostem, tá bom, turminha? Vamos lá? Olha só. O P é de papai, paixão e proteção. Por onde meu pai vai me levar no coração? O P é de papai, paixão e proteção. Por onde meu pai vai me levar no coração?
O A é de amor, amizade acolhedor. O meu papaizinho é mais lindo que uma flor. O A é de amor, amizade acolhedor. O meu papaizinho é mais lindo que uma flor. O I é inteligente, importante e imutável. Formei a palavra pai. Formei a palavra pai, meu herói incomparável. O I inteligente, importante e imutável. Formei a palavra pai, meu herói incomparável. Os pais podem ser altos, olha só. Pai baixo, ó, podem ser alto, pai baixo ou pai gordinho. Só tem pai de todo jeito, só não pode faltar carinho. Feliz Dia dos Pais, turminha. Dá um beijo, um abraço no papai. Parabéns, papai. Tchau, tchau. Bom fim de semana, turminha.